você. Deu o coração aqui, hein? Foi você, Solange. Muito obrigada, Solange. Vem aqui me dar um abraço. Olá, pessoal. E hoje é noite de final na Fazenda 13. E a Solange ficou em terceiro lugar. E agora a gente quer saber quem vai ganhar essa bolada. Quem vai ser o vencedor da Fazenda 13. Deixa aqui nos comentários quem que você tá torcendo para ganhar a Fazenda 13. Eu estou torcendo muito pelo Rico. E eu acredito que essa fazenda já é dele, ele é o vencedor. Deixa aqui nos comentários, tá bom? Não esquece de deixar um joinha, se inscrever no nosso canal e compartilhar o vídeo. Fica ligadinho aqui no canal que em breve eu vou postar aqui o vencedor da Fazenda 13.